Olha aí, gente, esse flagrante aí de maus tratos com esse cachorrinho aí. Um caminhoneiro flagrou esse motoqueiro arrastando o animalzinho dele pelo asfalto. E aí obrigou o cara a parar. O motorista desceu do caminhão para socorrê-lo. E ainda obrigou o cara a botar o cachorrinho no tanque da moto para ele conduzir. Pois eu acho que ele ainda fez pouco, viu? Se fosse eu, teria feito mais. Teria obrigado ele a descer da moto e aí ir a pé. Ou então ter tomado o cachorrinho, foi tirado das mãos dele. E na próxima cidade, mais próximo que tivesse, tinha chamado a polícia e denunciado ele, anotado a placa da moto dele, ter feito mais justiça. Pois é, cara violento, maltratando, quase mata, ia matar o animalzinho. Esse animalzinho não ia suportar tanta dor, tanta violência. As patinhas sendo rasgadas no asfalto, o animalzinho quase morrendo. Olha que só qualidade de gente. Meu Deus do céu, como é que pode ainda ter gente para isso? Coitado do animal. Esse animal deve sofrer muito nas mãos desse cara. Olha só aí a cena. Ele vai levar, mas depois ele vai continuar judiando com o animalzinho, coitado. O animalzinho ainda fica calmo no colo dele. Violência. Uai, seu app de vídeos curtos.